insista. Antes de apagar, chama o amor e acenda. Antes de perder uma amizade, compreenda e aprenda a viver cada instante com carinho. Seja paz, seja amor, seja luz o caminho. Antes de aprender o que aconteceu, pergunte e se fizeste algo errado, não zangar, não mude. Antes de fazer algo que matou o corpo, seja abrigo. Reflita, pense, analise o que faria se fosse contigo. Analise, elucide, só insista. Reflita, justiça, condena. Se você gostou desse vídeo, não se esqueça de dar um like, de favoritar, de inscrever-se no canal e compartilhar com seus amigos, ajuda também. Estará me ajudando muito e é o maior incentivo para que eu faça outros vídeos como esse. Deixe opinião e sugestões aqui embaixo e inscreva-se no canal. Music for all, always.